Parto humanizado, você já ouviu falar? A partir de agora, você vai saber um pouco mais desse jeito natural de dar à luz, em que o foco está em respeitar o tempo da gestante e do bebê. Amor para Helena, que veio ao mundo no tempo e na hora do corpo da mãe. Amanda, o bebê, nasceu em um parto humanizado. A Amanda já tinha uma ideia de ter filhos de parto normal. Na época do namoro, a gente também já pensava nessa questão, não a fundo, mas era só uma possibilidade. E eu sou meio... às vezes eu sou meio neurótico com as coisas... Eu gosto das coisas mais naturais possíveis. Né? Assim que a Helena nasceu, por exemplo, ela ficou no meu colo. Demorou um bom tempo para cortar. Assim que o cordão umbilical parou de pulsar, que ele foi cortado, entendeu? Ela ficou mesmo comigo. Não saiu para pesar imediatamente, para saber a altura. Não, ela ficou comigo. Foi um momento muito especial também para João Paulo, marido de Amanda. Amanda estava lá... Naquele sofrimento, eu só estava lá esperando. Aí um enfermeiro falou, olha, fica aqui atrás da Amanda, né? Faz um carinho nela, porque estimula a ocitocina circulante e para ajudar. E aí foi nesse momento, quando eu fui na Amanda e dei um abraço nela assim por trás, assim, a Helena nasceu. Foi coisa assim de segundos, né? Então eu falo assim, eu sou coadjuvante, mas eu tive também o meu papel ali. A professora contratou Mônica por R$600 para acompanhá-la no trabalho de parto. Enfermeira de formação, a profissional de saúde fez um curso de 80 horas para se tornar uma doula. Aquela mulher que dá suporte físico e emocional para a grávida, antes, durante e depois do nascimento do bebê. A doula vai proporcionar dentro daquelas condições o melhor que ela pode ter. Dentro de uma casa de parto, ela já vai estar num ambiente que ela já se sente mais tratada, mais humanamente, um sistema mais humanizado. Então, a doula tem esse suporte emocional um pouco mais... não tem essa necessidade de tanto suporte emocional, mas é aquela coisa de incentivar que aquele processo vai acabar. Depois que o bebê nasce, dar todo o suporte, já levar o peito, né, encorajar para a amamentação... O suporte físico é tudo que engloba, até desde um abraço, um aperto de mão, até massagens com técnicas de alívio da dor. A gente tem uma briga para que elas sejam inseridas no SUS, para quem não pode pagar, né? Mas ter uma pessoa nesse momento, a doula, é uma grande garantidora do direito da mulher. Sob o olhar do pai, o apoio de uma doula para a mamãe, Helena nasceu saudável, numa casa de parto, que você vai conhecer ainda neste programa. Foi difícil convencer a família e ainda encontrar um obstetra que fosse favorável ao método natural. Era uma cultura, principalmente da minha família, de muitas pessoas, dos médicos, dos amigos, aquela cultura do quando é que vai marcar o parto, quando é que... E a gente foi contra tudo isso, né? Nós não encontramos um médico totalmente a favor do parto humanizado, do parto normal. Infelizmente, encontrar um médico desse aqui em Brasília, na verdade não só em Brasília, mas no Brasil inteiro, é muito raro, é difícil você encontrar e caro também. Um ponto bem importante do atendimento do parto humanizado é respeitar o tempo que a mulher precisa para ter esse parto. O fisiológico, né? Então, o tempo não é estabelecido pelo profissional que está atendendo, que vai intervir com algum procedimento para acelerar isso. Esse tempo é a gestante, a parturiente, que vai definir com o fisiológico dela, naturalmente. A gente respeita muito a cesariana, porque a gente entende que é uma cirurgia que foi criada para salvar vidas, e ela é fundamental. É interessante e fundamental que tenha o suporte de um centro cirúrgico para que essa mulher, se precisar de uma intervenção cirúrgica, ela seja encaminhada imediatamente. As mulheres que optam pelo parto humanizado podem se ver livres de um fantasma durante o nascimento da criança. Um risco que ficou conhecido como violência obstétrica. A violência obstétrica, ela é transformar um processo fisiológico em algo institucionalizado, medicalizado, né? A medicalização disso tudo. Então, o que ocorre?
A violência se dá quando a mulher não pode ter autonomia da vontade sobre o seu próprio corpo e os procedimentos que devem ser adotados quanto a ele. É você ficar, quando é internada, ficar 3 dias com a mesma roupa, muitas vezes suja de sangue, não ter o contato logo após o parto com seu filho, passar mais de 12 horas sem comer, ser colocada também em quarentena, digamos assim, em um quarto sem janelas. Isso tudo se dá pela violência obstétrica. Também é um problema que nos incomoda, porque tem se tentado colocar que o ator e autor da violência é o médico, e como ator e autor exclusivo, nós rejeitamos enfaticamente isso, não somos nós. Nós entendemos que violência obstétrica é tudo. Logicamente, tem médicos que a praticam, nós não estamos discutindo isso, as exceções, mas entendemos que os médicos, como um todo, como contexto de categoria, os médicos não atendem mal. A violência obstétrica, que já é qualificada como crime na Venezuela, por exemplo, pode ser combatida no Brasil a partir da edição de uma lei. O projeto de lei 7.633, de 2014, institui a humanização da assistência à mulher e ao neonato durante o ciclo de gravidez. O projeto de lei vai ser examinado em caráter conclusivo nas comissões de Educação, Seguridade Social e Família e de Justiça e Cidadania da Câmara dos Deputados. A professora de Direito, Silvia Badin, vivenciou a experiência traumática da violência obstétrica em São Paulo, há 8 anos. O parto foi normal, mas cheio de intervenções, segundo ela, desnecessárias, porque tinha um bom desenvolvimento para dar à luz. Silvia foi levada para um centro cirúrgico, foi anestesiada e até cortada. Se eu tenho qualquer problema de saúde no hospital, eles têm que me informar. Olha, eu vou te cortar, né? Eu não pude consentir, eu não pude sequer saber que eu estava sendo cortada, né? Ou raspada, né? Ou anestesiada, né? Parece que eu entrei ali, eu era um boneco, sabe? E estava sendo manipulada sem as pessoas considerarem que eu era uma mulher em trabalho de parto e aquele corpo era meu. Eu tinha que dispor daquele corpo, eu tinha que consentir aquilo. O presidente da FEBRASGO não concorda com a criminalização da violência obstétrica. O procedimento em si, ele nunca é violento ou sempre será violento. Eu acredito que a percepção muda na medida que a mulher é esclarecida. Então, hoje, por exemplo, o que o deputado quer fazer de uma lei que criminaliza, isso não tem o menor sentido. Então, nós temos que mudar o modelo brasileiro, e nessa parte de violência, tudo que é dito como violência, como ato médico, ele tem indicações precisas. E na indicação precisa, ela é bem-vinda. Ela é bem-vinda, salva pessoas e são benéficas para a mulher e para o partejar. Silvia considera que a lei é necessária. Hoje, ela integra uma ONG chamada Artemis. Diz que as mulheres precisam buscar grupos de apoio para se informar. Longe da violência obstétrica, Amanda, que pesquisou tudo sobre o assunto, quer reunir em um blog na internet todas as informações, tudo o que tem aprendido, e assim ajudar as mães de primeira viagem, porque os perigos e o desrespeito com as grávidas, segundo ela, de fato existem. E o parto humanizado seria um parto com menos intervenções possíveis, um parto onde se respeita a posição que a mulher quer parir, se respeita o momento que o bebê vai nascer mesmo, sem ficar querendo apressar, né, esse momento. Porque assim, quanto menos intervenções se coloca num parto, menos arriscado ele é. A cada intervenção que você vai colocando, outra vai ter que ser feita para corrigir aquela primeira intervenção.